motivo de alegria nós estarmos aqui unidos e reunidos para a glória do Senhor, conhecendo mais um rebanho do nosso Senhor Jesus. Graças a Deus por isso. Feliz pela vida do meu primo Alexandre. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Pela vida da nossa irmã Diná, a minha tia Elzeni, que é uma benção do céu em nossas vidas, amém, né? Que o Senhor possa continuar abençoando a vida de cada um de vocês. E assim, irmãos, eu queria contar um testemunho rapidinho a respeito dessa questão de quando se levanta um propósito de oração em favor de algo que vai acontecer na igreja. E é um exemplo muito claro disso. Quando eu engravidei deste menino, que também é promessa de Deus na minha vida, eu fiquei 17 anos sem engravidar, e o Senhor mandou o Giovanni, que hoje tem 9, para a glória de Deus. Glória. Foi um período também que eu tinha acabado de construir a minha casa, que foi uma bênção também, glória a Deus. E aí, irmãos, constrói a casa, aquela bênção, e cadê o dinheiro para mobiliar a casa? E a casa é uma casa grande, né? E a minha igreja também estava no propósito de construir a sede, né? Construir a sede. E aí eu lembro como hoje o pastor deu o envelope. Irmãos, coloque aquilo que você sentir no seu coração. O que Deus preparar para você, você coloca neste envelope. E ali, irmãos, eu lembro, eu não vou falar a quantia porque o Senhor disse que não é para mim falar. E eu coloquei uma quantia lá e falei: Senhor, está nas tuas mãos, é o que eu posso dar neste momento. O Senhor está vendo a situação da minha casa, eu preciso mobiliar, eu estou grávida, meu bebê vai chegar. E como vai ficar essa situação, amém? E aí, irmãos, entreguei lá o meu envelope para a glória do Senhor, no propósito, continuei orando. E aí era final de ano, irmãos, e eu tinha guardado um valor do meu 13º. Eu falei, pelo menos o berço do meu filho eu vou garantir. E aí, irmãos, eu estava lá conversando com meu esposo, vendo valor de berço na internet. E aí eu falei assim: vamos na loja lá do seu amigo pra gente ver os valores, ver se a gente consegue comprar por aqui mesmo o berço. Ele falou assim: quanto que você tem? Eu falei, eu tenho X. Ele falou, então vamos lá. Irmãos, para a glória do Senhor, eu não comprei só o berço, não. Eu comprei berço, comprei guarda-roupa pro meu filho, comprei a minha cama. Aleluia, Deus! Meu guarda-roupa, aleluia, glória a Deus. O guarda-roupa do meu outro filho, a cama dele, a mesa e as cadeiras, e elas estão lá, irmãos. Para quem quiser ir lá em casa, lá na cidade de Quêmio, eles estão lá, irmãos. Então, irmãos, o nosso Deus é um Deus que prepara, viu? O nosso Deus é Deus que abre porta onde não tem. O Senhor é o Deus que trabalha no pouco, na manaia de terra, e coloca os teus servos no muito, porque Ele é fiel, irmãos. Ele é fiel, pode crer, porque o nosso Deus, Ele é fiel. E eu, o Senhor ainda diz assim: glória a Deus, a última palavra é Dele. Se Ele ainda não assinou, se Ele ainda não carimbou, se Ele não disse ainda acabou, então, irmãos, continua, porque ainda tem coisa aí de bom para chegar na tua mão, da parte do nosso Deus. Amém? Continue neste propósito. Eu creio nessa providência de Deus neste lugar, a favor dessa construção. Amém? Deus abençoe essa igreja. A paz do Senhor Jesus. Amém? Amém.